Olá, turma do quinto ano! Sejam bem-vindos aí a mais uma videoaula aqui com a professora Vanessa. Mais uma vez estamos aí juntos, mesmo que distantes, para aprender mais um pouquinho, né? Estudar aí, mesmo que de uma forma diferente, e continuar, né? Dar continuidade aí aos estudos e a esse momento de aprender que é tão importante para vocês. E aí a Pró espera que essa aula aí seja muito boa, que vocês consigam aprender, compreender todas as informações, as orientações que a prova vai passar. Vamos lá saber sobre o que nós estudaremos hoje? Olha só, turma. Hoje a nossa aula é de linguagens. E aí, nessa aula de linguagem, nós vamos estudar sobre pontuação. A Pró até deixou essa imagem aí, ó, para lembrar do gênero textual que a gente estudou na videoaula anterior, que foi notícia. E a gente observar como a pontuação acontece nos textos em geral, mas principalmente nesse gênero textual, que a gente já observou as características, já viu como ele é organizado, como ele é estruturado. E a gente pode observar aí neste tipo de texto, nesse gênero textual, como é que a pontuação ela é empregada? E para a gente pensar um pouquinho, para a gente refletir um pouquinho sobre o que nós estudaremos, a Pró gosta de começar aí com a análise de uma imagem. E dessa vez a Pró trouxe a imagem aí de um trânsito. E gostaria que vocês observassem aí o que vocês conseguem ver. A gente observa aí ruas, não é? Pessoas, transitando aí pelas calçadas, pelas faixas de pedestres também, carros, não é? Automóveis. E a gente observa o quanto é importante a sinalização para que as pessoas sigam aí nesse trânsito, estejam elas a pé ou estejam elas aí dentro dos transportes, dos carros, das bicicletas também. Então, todas essas pessoas, né, que estão aí utilizando o trânsito, que estão trafegando, elas precisam seguir orientações, elas precisam seguir aí sinais para saber qual é a hora de parar, qual é a hora de seguir, de que forma ela deve aí prosseguir e o trânsito flua, o trânsito aconteça, não aconteçam aí acidentes, não aconteça uma pessoa ou um carro batendo no outro, não é? Então, para que isso aconteça de uma forma favorável, que os carros, as pessoas, as bicicletas e todos os outros integrantes do trânsito consigam seguir, eles precisam aí obedecer às sinalizações. E a mesma coisa acontece com a pontuação. Para que a gente siga aí tranquilamente no decorrer de qualquer texto, nós precisamos também saber qual é a hora de parar, qual a hora de seguir adiante. Isso influencia não só na hora da gente escrever, mas principalmente na nossa leitura, porque a entonação da nossa voz, a forma como a gente vai entender e passar na oralidade, né, ao texto, vai estar sendo influenciado principalmente pela pontuação. Então, a forma como o som vai sair quando a gente faz a leitura de um texto é influenciado pela vírgula, pelo ponto final e por todas as outras pontuações, por todos os outros sinais que aparecem na notícia e também nos outros gêneros textuais que estão aí à nossa disposição. E aí a gente volta lembrando um pouquinho sobre esse gênero textual, no qual a gente vai destacar a pontuação na aula de hoje. Você já sabe que a notícia é um gênero textual que tem como objetivo o de informar fatos do dia a dia relevantes para a sociedade. A gente já aprendeu também que a notícia tem uma função social de relatar, de descrever de forma breve e objetiva fatos reais, fatos verdadeiros, olha as fake news aí, e fatos importantes, que fogem do corriqueiro, fogem daquilo que acontece com qualquer pessoa, né? Precisa aí sair da normalidade cotidiana, precisa ter relevância, ter importância, ter destaque. E a notícia, ela é um relato
relativamente curto e objetivo, escrito aí em terceira pessoa, porque quem vai contar, quem vai narrar os fatos, está ali como observador do que está acontecendo. E aí utiliza uma linguagem formal, né? Tendo muita atenção aí à escrita das palavras, tendo uma função referencial e denotativa, onde as palavras elas são empregadas com seu sentido real, para facilitar a compreensão, facilitar o entendimento de todos aqueles que estão fazendo a leitura ou ouvindo, né, as notícias, quando elas são aí transmitidas por outros meios de comunicação que não seja aí um meio de comunicação escrito. E aí a Pro trouxe a mesma notícia que a gente trabalhou na aula anterior, na qual a gente conseguiu identificar aspectos que fazem parte, né, da forma como a estrutura da notícia ela acontece. Então a gente observou que as notícias elas apresentam título, apresentam também um título auxiliar, apresentam um lead, que corresponde aí ao primeiro parágrafo, com informações de onde, quando, como, com quem, né, o fato aconteceu. Tem também o corpo do texto, que corresponde aí toda a parte escrita do texto depois do primeiro parágrafo. A gente consegue identificar também o local, né? Caso esse texto ele tenha sido tirado aí da internet, então é comum aparecer aí um endereço eletrônico do site ou do blog onde a notícia foi retirada. E nas notícias também costumam aparecer as imagens junto com a legenda, né? As fotografias ou os desenhos que servem para complementar as informações. Mas e a pontuação? A gente está aqui não só para analisar a notícia, a gente está aqui para observar a pontuação. E aí os sinais de pontuação são sinais gráficos que contribuem para a coerência e a coesão de textos, bem como tem a função de desempenhar questões de ordem estética. Então, quando a gente fala aí, ó, em pontuação, a gente observa que a pontuação faz parte da escrita correta das palavras, da forma como as palavras vão ser empregadas, combinadas na formação das frases, dos parágrafos, para que a informação seja compreendida, e também na forma como as expressões elas vão ser colocadas, organizadas, para que a gente não fale de um jeito num parágrafo, no outro já trabalhe de outro jeito, então precisa haver coesão e coerência. Prestar atenção na forma como as palavras estão escritas e como elas estão sendo combinadas, porque a ideia, a intenção da informação, ela precisa de organização. A pessoa, ao ler o gênero da notícia, né, ou ao ouvir, se for transmitida aí pelo rádio, ou num blog, ler o texto de um blog, de um site, ou mesmo assistir, né, a notícia na televisão, ela precisa, antes de tudo, atingir a sua função, que é o entendimento, que é a informação. Então, ela precisa ser compreendida. E aí, o ponto, a vírgula, o ponto e vírgula, os dois pontos, o ponto de exclamação, o ponto de interrogação, as reticências, as aspas, os parênteses e o travessão, elas podem aparecer aí nos diversos gêneros textuais e podem aparecer ou não na notícia, dependendo aí da necessidade de que essas palavras aí sejam compreendidas. Então, a pontuação, ela ajuda na organização da informação. E a gente vai observar, então, e relembrar um pouquinho, né, os principais sinais de pontuação. Então, vamos lá. A Pro trouxe aqui a interrogação. A interrogação ela é utilizada para indicar uma pergunta. Então, a Pro tem uns exemplos. Ó, quantos anos você tem? A atividade já está pronta? Então, quando a gente quer construir uma frase interrogativa, no final desta frase, a gente utiliza essa pontuação, que é a interrogação.
E aí tem também um outro sinal de pontuação, que é a exclamação. A exclamação, ela indica admiração, indica alegria e também indica espanto. Os exemplos aí, ó, que susto, ou então, parabéns. Então, no final das frases exclamativas, aparecem esse sinal de pontuação, que é a exclamação. A exclamação, ela está principalmente associada aí à transmissão da emoção, de sentimento. Então, ela é utilizada aí nas frases que a gente chama de frases exclamativas. E aí tem esse outro sinal de pontuação muito comum, aparece aí também em diversos gêneros textuais, que é a vírgula. A vírgula, ela serve para indicar uma pequena pausa na leitura. Serve também para separar, né, itens de uma lista, ou quando eu estou citando algo, a vírgula também é utilizada para fazer essas pausas e essa separação. E aí tem um exemplo, ó. Gosto de sorvete de morango, chocolate, amendoim e flocos. Então, ao listar aí as preferências de sorvete, né, foi sendo utilizada a vírgula para fazer essas pausas e essa separação dos itens que foram listados. Mas a vírgula também tem outras funções, não só de separar itens, né, mas de dar realmente aquela pausa quando se coloca aí um parágrafo, uma frase muito extensa. E esse outro sinal de pontuação é o travessão. A forma mais comum do travessão aparecer é indicando que alguém vai falar. Então, normalmente aí nos discursos diretos, né, de uma narração ou de um outro tipo de texto, quando um personagem vai falar, o travessão sempre aparece antes da fala. Aí tem alguns exemplos, ó, o travessão e assim, quanto tempo você tirou na prova? Ou então, aí a resposta, né? Tirei 10. Então, quando indicar fala, normalmente aí aparece o travessão, não é? Quando o discurso é direto. Mas o travessão também tem outras funções dentro do texto. É, na notícia, por exemplo, ele vai adquirir outras informações, outras funções, não de indicar aí falas, porque o gênero da notícia já é uma outra forma de apresentação, de palavras, de organização de texto. Aí nós temos outro sinal de pontuação, os dois pontos, usado para avisar que um personagem vai falar ou para iniciar uma lista. E aí o exemplo, ó, de repente João teve uma ideia. Dois pontos. E o travessão porque vai indicar uma fala, ó, precisamos comprar. Dois pontos de novo. Tinta, olha a vírgula, tinta, pincel e papel. E agora aparece aí as reticências, que são esses três pontinhos aí juntos. A Pro gosta bastante de utilizar aí nos slides, né, nas apresentações que a Pro faz durante a aula. Indica um pensamento não finalizado, ou seja, indica que algo ainda, que aquela frase vai ter continuidade. Exemplo, eu preciso ir à escola, mas. Então, indicando que a frase continuaria, aparece aí no final esses três pontinhos que a gente chama de reticências. E esse ponto aí, também chamado de ponto final, mas que nem sempre está no final, né? Às vezes está no final da frase, mas nem sempre é no final do texto. Quando a gente fala ponto final, aparenta aí que tudo acabou, né? E muitas vezes esse ponto dá uma pausa maior que a vírgula. Mas ainda tem aí um segmento após o ponto ou num próximo parágrafo. Mas o ponto final, como é chamado, ele serve para indicar o fim de uma frase. Exemplo, estou muito gripado. Ou hoje está frio. E aí o ponto final vai servir aí para finalizar frases afirmativas, frases negativas, né? E os outros tipos de frase que aparecerem aí na construção de um texto. E aí nas notícias, né? Nós vimos aí que existem uma lista, né? Existem vários tipos de pontuação. Mas nas notícias, essas pontuações estão todas presentes no decorrer do texto? A Pró trouxe aí, né, um trecho daquela mesma notícia que a gente já observou, já fez a leitura na videoaula anterior, para a gente observar a pontuação.
E o que que a gente percebe, né? A pontuação dentro das notícias. Que o título e a linha fina, ou o subtítulo, né? Ou a gravata, ou o título auxiliar, eles não são pontuados. Podem até aparecer vírgula, que vão representar aí pequenas pausas, mas eles não possuem aí um ponto final, apesar da frase ter terminado, não apresenta o ponto final, porque são títulos, né? No final de títulos ou de subtítulos, a gente não utiliza o ponto final. No restante do texto, né, da notícia, tanto no lead quanto no corpo do texto, quais são as pontuações que vão ser aí apresentadas, que vão ser utilizadas na construção da notícia? Há pouca ocorrência de pontos de interrogação e de exclamação. Então, a gente observa aí a utilização muito grande da vírgula, do ponto final, para finalizar os parágrafos e também o próprio texto, mas a gente não observa aí a ocorrência da utilização não só da interrogação, quanto também da exclamação. A interrogação, porque assim não se coloca muitas perguntas, a não ser que seja algo que faça parte ali do entendimento desse tipo de texto. E a exclamação, porque representa emoção, representa sentimento, e as notícias elas precisam trazer informações de forma objetiva, de forma que a informação seja passada diretamente. Então, algo que leve aí à interpretação, à subjetividade, então não é colocado dentro do texto da notícia. Então, esses pontos aí, interrogação e exclamação, não são pontuações comuns, podem aparecer, mas não são comuns dentro do texto aí das notícias. Então, a Pró preparou aqui uma tabela onde a gente consegue identificar as principais pontuações que aparecem aí na notícia, dentro de todos os sinais de pontuação que nós temos aí disponíveis na nossa língua portuguesa. E aí a nota que é dica boa, se quiser nesse momento pegar seu caderno, seu lápis ou a caneta, né, e fazer as anotações, é muito interessante observar quais as funções dessas pontuações dentro dos textos jornalísticos, que inclui a notícia e inclui também outros gêneros textuais. Então, assim, as pontuações, elas têm aí funções específicas dentro do texto. E nos textos jornalísticos, o uso da vírgula, do ponto final, dos dois pontos, podem aparecer com funções diferentes das funções que a gente está acostumada, né? Ou que a gente vê de forma mais comum. Mas vamos lá observar como é que as pontuações aparecem aí dentro dos textos jornalísticos, inclusive aí da notícia. Olha só, a vírgula. Então, para que serve a vírgula dentro dos textos jornalísticos? Organizar as ideias do texto, marcar graficamente o ritmo de leitura do texto e separar expressões explicativas do resto do texto. Então, a gente observa aí a vírgula sendo utilizada para dar pausa, com uma função muito importante na hora da leitura e também para fazer essa separação entre expressões, entre as palavras que aparecem aí na construção dos parágrafos, na construção do texto. A utilização aí do ponto final, que não aparece lá no título, que não aparece aí no título auxiliar, mas que é utilizado no final das frases, no final do parágrafo, para concluir uma ideia. E aí aparecem também os dois pontos. Lembra lá que a Pró falou que os dois pontos são utilizados normalmente para começar uma lista ou para indicar a fala de um personagem? Isso aí é lá em outros gêneros textuais. Na notícia ou nos textos jornalísticos, os dois pontos eles são utilizados para introduzir uma informação que justifica ou completa a anterior. Então, os dois pontos vai servir para antecipar, né, ou antes de alguma frase, de alguma parte do texto que vai explicar algo, que vai complementar a informação que está sendo dada antes dessa pontuação. E as aspas? A gente nem falou lá das aspas, né? As aspas são essas pontuações que parecem vírgulas aí ao contrário, né? Só que são duas. E elas não aparecem como a vírgula aí junto com a linha, elas aparecem aí acima, né, nas palavras.
e servem aí para destacar uma palavra ou expressão e também para indicar a transcrição de uma fala. Quando o texto jornalístico aí traz numa entrevista, traz a fala de alguém que está participando daquele fato, não é? Pode aparecer aí na íntegra a fala daquela pessoa. Então, para destacar do restante do texto e mostrar que aquela fala não é uma fala do autor, não é uma fala de quem está escrevendo, aquela parte do texto aparece aí, como a gente fala, de entre aspas, que é para ganhar um destaque, que é para ganhar uma separação. E serve também para separar ou qualquer outra palavra que a gente queira destacar do restante do texto. Outra pontuação que aparece também com uma utilidade diferente, com uma função diferente, é o travessão. O uso mais comum aí é antes das falas dos personagens, no discurso direto. Mas nas notícias, né, nos textos jornalísticos, o travessão é utilizado para dar uma determinada ênfase a uma informação. Então, ele pode aparecer para chamar a atenção do leitor a informação que vai ser passada depois do travessão. E aí a Pro colocou uma notícia tirada aí do site, tem um endereço, né, de um site onde a gente pode observar a pontuação de uma notícia, né, da forma como ela é apresentada, caso a gente resolva pesquisar a notícia na internet ou utilizar esse veículo de informação para acessar aí aos textos jornalísticos e também às notícias. Vamos lá observar como é que a pontuação aparece aí nos textos, de forma prática. Pronto, a Pro abriu aqui a partir daquele link, daquele endereço eletrônico, a notícia, tá vendo? Que tem como título aí, ó, veja os cuidados para se prevenir contra o coronavírus. E como subtítulo, ó, cobrir a boca e nariz ao tossir ou espirrar, não compartilhar objetos pessoais e atenção ao modo de lavar as mãos estão entre os itens a serem observados. A gente até observa o ponto final utilizado aqui no subtítulo, mas o título, que vem aí em destaque, em letras maiores, mais escuras, a gente não observa a utilização aí do ponto final, não é? Porque é um título. Então, a gente pode até perceber a vírgula, né, em alguns títulos, mas como a Pro falou, o ponto final, ele não é comum. Nos subtítulos podem aparecer, mas nos títulos eles não aparecem. Aí temos a utilização de uma imagem, não é? Para ilustrar e também complementar a informação. E aí nós temos o primeiro parágrafo, que a gente chama de lead, e o corpo do texto com todas as outras informações, né, que são colocadas aí, que são expostas para complementar, para conseguir concluir, né, o objetivo dessa notícia, que é informar sobre os cuidados para a prevenção do coronavírus. Então, a Pro gostaria que vocês observassem aí as pontuações que aparecem, né? A gente vê o ponto final. A gente observa aí o ponto e vírgula também, uma pontuação utilizada aí no final dessas frases. Como aparece aqui, né, uma perguntas e uma forma de ilustrar as informações, a gente até percebe a utilização da interrogação, mas isso não está dentro do texto, né, dentro do corpo do texto em si. Olha a utilização das aspas, tá vendo? Para chamar a atenção, né, para determinada parte do texto, a utilização da vírgula, do ponto. Novamente, a utilização das aspas, da vírgula e também do ponto final. A Pro está voltando aqui para o início da notícia, para a gente novamente observar, não é? Dentro do texto da notícia, como é que a pontuação ela acontece.
Pronto, e aí a gente já observou a pontuação em uma notícia, né, de forma prática, onde a gente pôde visualizar aí as principais pontuações que aparecem nesse gênero textual. E também as funções que essas pontuações elas adquirem, né, na sua utilização, dependendo aí do gênero textual onde está sendo empregado. Nas notícias, a gente observa o travessão, a gente observa as aspas, o ponto final, e alguns desses pontos, alguns desses sinais de pontuação adquirem funções diferentes do que em outros gêneros textuais. Mas isso tudo depende aí da intenção do texto, do objetivo do texto. Então, a gente observa aí a importância da pontuação na construção dos vários gêneros textuais que estão aí à nossa disposição. E agora é com você. Dê seguimento aí a essa atividade, observando tudo que o seu professor ou professora preparou como atividade, e a gente se encontra aí num próximo momento, tá bom? Ó, tchau, tchau, turma.